Oi gente, eu sou o Jotinho, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu canal, rapaziada. Dessa vez eu trago novidades pra vocês do Free Fire, tem muita coisa insana chegando aí pra vocês. Então já se prepara, já assiste o vídeo até o final, mas antes de tudo, tropa, já desafio você deixar aquele like, se inscrever aqui no canal e ativar o sininho com seu dedo mínimo em 10 segundos. Se você conseguir, eu vou te dar 200 diamantes, vamos lá. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Se você conseguiu, comente seu nick aí embaixo. E agora se você quer ganhar código de diamante, faz o seguinte, me segue no Instagram e curta essa foto que tá aparecendo na tela, que eu vou dar código pra você no meu Instagram. Vou estar dando 10 segundos se você tá indo lá. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Se você conseguiu, comente seu nick aí embaixo, rapaziada. E agora, galera, se você quer ganhar código, rapaziada, da barba, da barbinha aqui, rapaziada, código da incubadora, código do Dino Angelical, código das skins do passe, código de várias outras coisas, vai aqui na descrição do vídeo, tem assim, pega código, você entra lá no site e pega seu código lá, rapaziada. E se você quer ganhar diamantes de graça, vai aqui no segundo link da descrição, no link também tá na descrição, né, rapaziada, tem assim, pega diamantes de graça, ou no segundo link do comentário fixado, tá? No primeiro link do comentário fixado tem o link de código e no segundo diamantes aí, e também na descrição do, na descrição do vídeo também tem os links pra vocês. Então, entra lá no site, pega suas recompensas e tamo junto, fechou, tropa? Bom, rapaziada, tem muita coisa louca chegando no Free Fire, tem muita coisa que precisa ser esclarecida aí pra vocês, mas chegou hoje um eventozinho novo aqui, que é o Role os Dados para Movimentar o Tabuleiro, né, que é, meio que o corrida do colecionador, né, rapaziada. Basicamente é um eventozinho web aí, que você meio que vai girando os dados, tá, você pode rolar os dados e aí você vai pegando essas paradazinhas aqui, tropa, e aí vocês podem estar trocando aí por vários itens. Tem aqui, ó, as skins principais, né, que são as skins aqui, tem a dancinha que é a sarrada, o emote sarradazinha insano. E tem muita coisa tropa. Tem muita coisa insana, né, tropa? Então, olha só, vamos girar aqui o dado. Olha só, vai andar uma vez. Oh, desgraça, né? Vamos para mais uma vez. Eu girei 5 vezes aqui, ó. Eita, tropinha. Ó, e aí, quanto mais você gira, rapaziada, né? Você tem que pegar esses toquezinhos aqui, que os toques você consegue trocar, né, rapaziada? Esses toques, essas caixinhas aí, olha só. Eita, peguei aí, hein, rapaziada. Peguei um, então confirma aqui. Eu tenho um, e aí aqui eu posso vir e trocar. Loja do tesouro. E aí, ó, tem a quantidade de coisinhas que a gente tem que pegar pra conseguir. Então é bem da hora o evento, muito top. Eu vou pegar isso aqui em live, tá, gente? Bom, agora vamos falar de coisa que tá pra chegar aí, rapaziada. Ontem acabou vazando meio que um calendário da Garena, tá, rapaziada? Não se sabe se esse calendário é verdadeiro ou não da tropa. Eu não sei dizer pra vocês se é verdadeiro ou não. Então eu posso estar falando aqui uma notícia que não possa ser de verdade pra vocês, mas eu vou estar falando o que tá sendo questionado na comunidade, tá, rapaziada? Bom, basicamente, ontem saiu um calendário aí, um possível calendário, tá? Mas tá muito cara de calendário fake, tá, rapaziada? Então, tem muita gente comentando, tá um furdunço aí na comunidade de Free Fire, na comunidade de notícia. Basicamente, é uma possível chegada da calça angelical amanhã no Free Fire, dia 27, tá, rapaziada? Bom, além de chegar o evento da calça angelical, poderia estar chegando também, né? Pode estar chegando também em breve o Top Criminal de volta, né? O evento Top Criminal de volta no dia 29, tá? Não se sabe se isso é verdadeiro, tá muito pra ser falso, tá, rapaziada, é isso, mas quem sabe a Garena mete um look e chega amanhã, mano, vai ser insano isso chegar, vai ser louco, hein, tropinha. Então, basicamente é isso, tá, rapaziada, não é confirmado ainda, possa ser que chegue a calça angelical amanhã no Free Fire, possa ser que não chegue, tá, rapaziada, não sabemos se isso é oficial da Garena, mas sabemos que no dia 27 amanhã vai chegar um novo evento de recarga, né, rapaziada, do gelozinho de fogo aí, que vai estar chegando no Free Fire também, tá, rapaziada. Então a nova parede de gel chega amanhã, uma parede de gel de fogo. E vai estar chegando também em breve aí, né, rapaziada, o novo passe de Elite, a nova compra do passe de Elite aí, a nova pré-venda, que você vai ganhar aí um itemzinho em troca, que eu acho que é uma mochila, tá, rapaziada, em troca, tá, rapaziada, se você comprar na pré-venda, fechou? Outra coisa, rapaziada, quem quiser ganhar o Alok de graça agora, não só o Alok, mas qualquer outro personagem, qualquer outra coisa do Free Fire de graça agora, faz o seguinte, tá, rapaziada, vai aqui na descrição do vídeo, tem um aplicativo da Twitch. Pra quem não sabe, Twitch é um aplicativo de live, eu faço live todos os dias lá, e se você baixar o aplicativo agora, você faz o seguinte, tá? Vai aqui na descrição do vídeo, baixa no meu link, você tem que baixar no meu link, tá? O aplicativo é pra Android e pra iOS, então vai funcionar em qualquer celular, tá, rapaziada? Então você vai aqui na descrição, clica no link, depois de ter entrado no link, você vai fazer o seguinte. Abriu o aplicativo, né, depois de ter baixado, aí era um aplicativo bem leve, então vai rodar tranquilo em qualquer celular. O meu, inclusive, pediu pra atualizar aqui, né, vai atualizar bonitinho aí, ó, ele atualiza dentro do aplicativo, então é insano, tá, tropa? Bom, depois de ter baixado o aplicativo da Twitch, bonitinho, você vai clicar aqui em cima pra fazer sua conta.
conta. Para criar a conta é bem fácil, tá? Você cria com seu e-mail, com seu número do seu celular, é bem tranquilo criar uma conta. Depois de ter criado a conta, você vai pesquisar aqui pro Jotinha FF, tá, rapaziada? E vai encontrar meu perfil aqui, ó. Esse meu perfil aqui, o primeiro oficial, tá? Bom, o de vocês vai estar aqui, ó, para seguir. Você clica em seguir e clica aqui no sininho para ativar todas as notificações das lives, tá, rapaziada? E depois você vai vir aqui no chat e comentar o que você quer ganhar aqui, tá, rapaziada? Bom, depois de ter feito isso, é só você assistir as lives na Twitch, tá? Que eu vou ver quem tá comentando lá, quem tá pedindo os prêmios. E eu vou estar mandando prêmio pra vocês, tá? Aqui tem código, tem sala premiada valendo diamantes, tem muita coisa top. Então, geral, vai me seguir na Twitch e assiste as lives lá, rapaziada, pra você tá ganhando personagem a Loki de graça, pra você tá ganhando código, pra você tá ganhando várias e várias coisas de graça no seu jogo, fechou? Até diamantes, tá, rapaziada? Então, mano, baixa o aplicativo, o link tá aqui na descrição, tem que ser no meu link, hein, doidão? É isso, rapaziada, se vocês tinham gostado do vídeo, aquele abraço, valeu, falou e fui!